que a gente vai gravar um vídeo com duas convidadas especiais, Sofia e Carolina! Minha amiga, minha prima, que também é minha amiga. E a gente tá aqui pra ensinar ciências pra vocês, olha. A gente vai fazer um slime comestível. Ó, eu já acordei já. Tava dormindo? Tava. O dela é de uva. Nossa, é de soda. E o de soda. Isso daqui, gente, é um docinho do Japão. Que tem um pozinho que você bota água e ele vira o que tá falando aqui que vai virar. E nesse caso é um slime comestível. A gente só vai precisar de água e aguinha e tesourinha. E, gente, então, pessoal, agora a gente vai começar e vamos amarrar o cabelo. Então vamos começar. Gente, não pode esquecer de amarrar o cabelo, tá bom? 1, 2, 3, 4. Nossa. Então, pessoal, agora eu vou mostrar o que tem aqui dentro. Vem uma colher. Vem 3 pacotinhos. Esse azul, esse vermelho e esse verde. O da Sofia é diferente, ela vai mostrar pra vocês. gente, o meu só vem esse daqui e esse daqui, só isso, meu. Aí a gente vai fazer os plastiquinhos é a mesma coisa. Aí a gente já cortei. O coisinho é a mesma coisa. E aqui atrás, gente, tá escrito como você tem que fazer. A água até onde? Até o terceiro risquinho. O que a gente vai colocar depois vai ser o verde. O meu, eu tenho que botar esse pozinho aqui, o pequenininho primeiro. Por o verdinho. Tá ficando. Tá. Aqui, gente. Olha, pessoal, como que ficou. Ó, o da Sofia. Dissolveram. Mas eu já dissolvi tudo, meu. Vamos continuar, pessoal, que ela tá ali reclamando. Eu posso chupar a colher? A gente vai botar o pozinho vermelho aqui dentro. O nosso... Deixa aí, né? Já que já caiu, né? A gente vai pôr o vermelho, olha. E a Sofia vai pôr? O roxo. Olha, Roxo. Gabi, focar, please. Já viu, já. É, Você tem água? Tem. Eu tenho que botar, gente, até essa segunda risquinha aqui, ó. Tá vendo? Pronto. Nós duas já pôs aqui, agora a gente vai pôr o azul. Água azul. Água azul, a gente vai pôr. Olha só que cor vai ficar, hein? 1, 2, 3 e já. Olha, gente, tá ficando rosa. Oi, tudo bem. Aí, agora, gente, eu vou botar o meu pozinho. Esse aqui é pra virar slime mesmo, é o pozinho da slime. Botou a cola, pessoal. Fez a cola, agora a gente vai botar o ativador. Que é esse pozinho azul. Vai, 1, 2, 3 e já colocou, meu. Já é pra pôr tudo, né? É. E é pra misturar até ficar azul. Vamos misturar. Estamos aqui, gente, mas acho que o molde hoje tá pronto. Pra vocês ficarem sabendo, eu ainda não botei o primeiro que eu fiz. Agora eu vou botar, tá bom, gente? Ai, gente, tá muito diferente. Meu Deus, o que é isso? Tá ficando roxo. Ah, é verdade. Nossa. Ai, eu também sou roxo ainda. Fica pozinho dentro. Faz assim, ó. Gente, eu vou botar aqui dentro. Pronto, pessoal, já arrumamos a mesa. E olha só como ficou o slime. A menina nem botou a colher pra ficar bonito. Tá vai entrar. E a gente vai escolher os nomes, Joana? Sim, vamos escolher nomes. Fala o seu primeiro. Aí você pensa. Vamos ter tempo de pensar, então? É. Então nós vamos pensar. Tá bom tempo. Posso falar? Pode falar. Slime comestível do Japão. O meu é gosminha. O meu é gordinha. Ficou feio. Ó, porque olha o tamanho dessa slime. É muito grande. Agora vamos experimentar. Finalmente! Olha o
pessoas. esse slime, gente. Sai. Tô comendo, Vivian. Muito bom. Muito bom. Na boca é muito engraçado, parece que você tá comendo slime. Não é? Sofia, você tá aqui. Eu sei. Nossa, é muito da hora. Tá. Gente, o meu tá muito... quase que caiu. Gente, vou falar uma coisa pra vocês. Sabe o que é? Olha só. Tá aprovado. É muito legal comer. Está aprovado. Gente, essa slime. vamos ver da Sofia. Está aprovado? Hum. É muito mágico. Verdade. Nossa! Muito diferente. Não, nossa! A sua é muito mole. Nossa. Ó. Ah! Olha só. É bem mole. Nossa, parece uma goma. Nossa. Parece uma... Gostoso, gosminha. Então, gente, se inscreva no canal, deixa o like, compartilha. A gente vai deixar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais vídeos de docinho japonês, assim, desse estilo, deixa o like, se inscreva e clica no sininho para você receber todos os vídeos novos. E vai deixar o vídeo por aqui. Tchau! Tchau!